Yolanda. Qual é o problema, minha mulher? E por que que estás tão aturado assim? O que é que se passa? Yolanda, o que é que se passa? Como assim urgente? Tá bem, tá bem. Eu vou a caminho de casa. Estou a gritar, a chamar-te. O que é que se passa? Quem é a Kátia? Como assim? Kátia? Quem é a Kátia Gonçalves? Kátia Gonçalves, onde é que foste buscar esse nome? Eu vi estas mensagens no WhatsApp. Quem te deu autorização de ver as minhas mensagens? Eu sou tua mulher, não preciso de autorização para mexer no teu WhatsApp. Tenho coisas confidenciais no meu telefone. Se tens algum problema, porquê que não perguntas? Eu vi tudo. Tu és um mentiroso. Yolanda, calma. Yolanda, calma. Nós podemos conversar, está bem? Ok. A Kátia é uma amiga de trabalho. Uma pessoa que gosta de mim, mas eu tenho tentado evitá-la. Eu sou casado. Tu não evitaste nada. Tu não evitaste nada. O que é que queres fazer com isso? Acabou. Tu és um mentiroso. Acabou o quê? Tudo. Esse relacionamento de fachada. Estás a gozar comigo? Acabou o quê? Hã? Yolanda, tu és minha mulher. E tu daqui dessa casa não sais. Eu disse que acabou. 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 Eu já não volto. Estás a usar com a minha cara, né? Eu já não voto. Você não vai sair daqui. Você não vai sair desse relacionamento. Eu não vou. Eu sou homem. Eu não vou aturar isso. Não vais? Não. Não vais? Não. Pega as tuas coisas e vai embora. Porque essa casa é minha. Perdida, nunca na corrida, yeah. Antes de desistires do amor, por favor. Ai, ué, por favor. Primeiro vi experimentar o meu é. Ai, ué, experimenta o meu é. Eu tenho técnicas que vão te mostrar o teu valor. Ai, ué, por favor. Ai, ué, vi tentar o meu é. Vi tentar o meu é.
grande. Pa' ti te la amor que cuya, first is said, aleluya. No me compare con tu macho. Sufrimiento aquí conmigo nunca va de espaço. Ando bem na régua, tô no teu compasso. Sou arrisco, sou nosso filho, nasci com esse meu traço. Eu sou você, Deus a me fazer. It's a fresh cold record, baby. Aqui a malta sabe como cuidar uma baby.